colocar agora já as perguntas para a gente ir fazendo junto, tudo bem? Então, ó, olá, boa noite, todo mundo, né? Sou o professor Juan Fachin, professor de embriologia e histologia, e essa matéria agora nós vamos fazer uma correção de atividade sobre embriologia e um pouco de genética, para a gente lembrar como que é essa divisão dos gametas e formação da característica genética. Para isso, então, eu vou compartilhar com vocês aqui a correção da atividade. E aí, pessoal, por favor, me respondam se vocês estão conseguindo ver essa atividade. Estou colocando ela aqui agora, só um minutinho, para me falar se ela vai aparecer aí na tela de vocês, tá? E aí, ela está aparecendo aí na tela de vocês? Ótimo, ótimo, então. Então vamos, ó. Essa atividade é a nossa, ótimo, é a nossa lista 1, que é sobre histologia e embriologia, né? E nós vamos fazer a correção dessa atividade, vou fazer comentários. Então, na verdade, eu vou corrigir e explicar ao mesmo tempo. Qualquer dúvida que vocês tiverem, já pode ir colocando a pergunta aqui do lado sobre aquela questão, tá? E aí eu vou responder ao final ou durante mesmo, né? Eu vou respondendo aí as questões com vocês, tá bom? Vamos lá então para a questão número 1. Lembrando que essas primeiras questões são de genética, porque nós discutimos um pouco de genética em sala de aula para ficar mais claro como que acontece a formação dos gametas, né? Como que esses gametas são formados. Então vamos lá. Começando aqui, essa daqui é a primeira questão de genética e ela fala o seguinte, ó. Analise a imagem que mostra um cariótipo de um indivíduo do sexo masculino. Por que que eu sei que é do sexo masculino? Observe a imagem junto comigo. Lá embaixo tem um cromossomo Y, né? Tá vendo o Y lá embaixo? Então significa que isso é um homem do sexo masculino. Então ele pergunta o seguinte, ó. É correto afirmar que estão representados A, 23 pares de cromossomos, B, 24 cromossomos simples, C, 48 moléculas de DNA, D, 46 fitas de DNA. Vamos lá. Primeira coisa, o que que eu preciso olhar? Nessa estrutura em que está mostrando os cromossomos, observe o par número 1. Lá no número 1, você está vendo que não tem um par de cromossomos? É um cromossomo único, não é? O que que significa falar que é um cromossomo único? Significa falar que essa é uma célula gamética, né? Então, isso é uma célula gamética. Não é uma célula, por exemplo, da pele, ou não é uma célula do intestino. Por quê? Porque os cromossomos não estão em pares. É um único cromossomo que está ali. Só que esse único cromossomo, ele tem uma cópia. Então, observe, ele deveria estar sozinho, um tracinho daquele só. Por que que ele está em forma de X? Porque esse cromossomo acabou de fazer uma cópia. Essa cópia eu chamo de cromátide irmã. Então, lá no número 1, tem um cromossomo mais a cromátide irmã dele. O cromossomo 2, cromossomo mais a cromátide irmã. 3, cromossomo, cromátide irmã. Isso para todos os cromossomos que estão nessa imagem. Então, quando a gente vai lá para as respostas, tem lá a letra A. 23 pares de cromossomos? A gente já sabe que não. Não são pares. Eu tenho aqui cromossomos independentes. Em cada posição, eu tenho apenas um cromossomo e não o par. Então, não é a letra A. B, 24 cromossomos simples? Os cromossomos, nesse caso, não estão simples. Por que que eles não estão simples? Porque eles estão com a sua cromátide irmã, que é uma cópia. Vou explicar de novo o que é cromátide irmã para ficar claro. O cromossomo normal teria que ser só um bastão daquele ali. Um certinho, certo? Quando ele se multiplica, ou seja, quando ele faz uma cópia dele mesmo, ele vai ficar em formato de X. Então, todas as vezes que o cromossomo está em formato de X, significa que tem uma cópia da fita de DNA. Então, o que que acontece? Nesse caso, na letra B, ele está falando: tem 24 cromossomos simples? Não, nós temos 24 cromossomos, mas esses cromossomos estão duplicados com as suas cromátides irmãs. Observe o seguinte para mim nessa imagem agora. Esse é um pega da questão. Nessa imagem, nós não temos 23 cromossomos. Tá vendo que tem 22 mais o X mais o Y.
Ou seja, se isso for um espermatozoide ou um óvulo, ele está errado. Por que que ele está errado? Porque eu tenho um cromo... Ah, não tem como ser um óvulo, tá? Desculpa. Se isso for um espermatozoide, esse espermatozoide, ele está errado. Por que que ele está errado? Porque eu tenho 22 cromossomos, mais o X, mais o Y. Então, não são 23, são 24. Aí a gente vai para a questão C. A questão C fala... Essa imagem apresenta 48 moléculas de DNA, ou seja, eu tenho 24 cromossomos. Só que esse cromossomo, ele fez uma cópia. Então, ele tem uma cromátide de irmã. Então, em cada X desse, eu tenho duas moléculas de DNA, a original e a cópia. Então, eu tenho 48 moléculas de DNA. Nesse daí, eu tenho a resposta exata: 48 moléculas de DNA. Por quê? Cromossomo mais a sua cópia. Cromossomo mais a sua cópia. Como eu tenho 48 cromossomos, eu tenho ele mais a cópia dele. Tudo bem? Quer dizer, como eu tenho 24, eu tenho ele mais a cópia dele. São 48. E no D fala o seguinte: 46 fitas de DNA seriam 46 se eu tivesse 23 cromossomos. Só que tem um cromossomo a mais passando, né? Então, na verdade, são 48 moléculas de DNA, ou seja, 48 cromossomos. E aí, pessoal, vocês entenderam? Ficou claro essa daí? Ficou claro o pega? Ficou claro que ele colocou um cromossomo a mais? Ó, a Débora perguntou o seguinte aqui, como seriam os pares de cromossomos? Tá, Débora, se esse cromossomo tivesse em par, o que que acontece? Lá no número 1, teria 2x no número 1, 2x no número 2, 2x no número 3, 2x no número 4, ou seja, em cada um desse, em cada posição dessa, eu teria uma dupla, né? E na verdade eu não tenho uma dupla, né? Eu tenho um único. Então eu tenho esse único e a cópia dele que nós chamamos de cromátide de irmã. Então, se fosse. Se ele fosse da maneira correta, né? Se fosse os pares, de maneira correta, não, uma célula somática, eu teria, na verdade, quatro fitas dessa por posição. Quatro no um, quatro no dois, quatro no três. Se fosse uma mulher, não teria o Y. Isso, exatamente, Micaela, é Micaele, não teria o Y se fosse uma mulher, tá? Aí seria só o X. Poderia ser um óvulo errado? Poderia vir X e X. Poderia, seria um óvulo errado. Ele teria 2x, tá? O correto seria ter só o Y ou só o X, tá? Então, nesse caso, por isso que é um erro, porque tem o X e o Y. Então, foi um espermatozoide errado, que deu errado na hora da divisão. Tudo bem? Tudo tranquilo? Então, tá. Ó. Então, vamos continuar. Posso passar para a próxima questão? Então, tá, vamos lá. Continuando, então. Pessoal, participa aí, viu? Vai perguntando, vai mandando aí as colaborações. Então, vamos lá. Questão 2. A questão 2 também é uma questão sobre genética, tá? Para a gente reforçar alguns conceitos de genética. A questão 2 fala o seguinte. Cromatina é um termo utilizado para identificar o conjunto de cromossomos. Então, o que é uma cromatina? Cromatina é todo o material genético que uma célula tem. O cromossomo é constituído por uma longa molécula de DNA associada a diversas proteínas, né? Essas proteínas são as histonas. A respeito da estrutura dos cromossomos eucarióticos e das respectivas características gerais, assinale a alternativa correta. Então, eu vou ler todas, da A até a E, e você presta atenção e tenta identificar quais são os erros em cada uma delas, tá bom? A letra A fala o seguinte: a extremidade do cromossomo é uma região em que estão contidos diversos genes, e é denominado telômero. A questão B fala o seguinte: nos cromossomos metacêntricos, o centrômero está localizado perto da extremidade do cromossomo. A C. Cromossomos homólogos são as cópias unidas de um cromossomo recém-duplicado. D. Nucleossomos são unidades estruturais do cromossomo, nos quais segmentos de DNA estão envoltos em proteínas histônicas ou proteínas histonas. E na E, nos cromossomos acrocêntricos, o centrômero está localizado no meio do cromossomo.
Então, vamos lá? Eu vou falar cada uma delas, lembrando que isso daqui é uma revisão de genética para a gente entrar ali nas questões de embriologia, porque a gente falou sobre gametogênese, né? Divisão celular para a formação dos gametas. Então, fala o seguinte. A extremidade do cromossomo é uma região em que estão contidos diversos genes e é denominado telômero. Pessoal, o telômero é uma parte ou uma extremidade do DNA em que não tem informação, tudo bem? Então, se você tiver com seu caderno aí, anota aí, telômero não tem informação. Então, telômero fica lá na pontinha do DNA e é uma parte de proteção do cromossomo, não tem informação. Então, essa está errada. A B fala o seguinte: nos cromossomos metacêntricos, o centrômero está localizado perto da extremidade do cromossomo. O que que é o centrômero? O centrômero, ele é a proteína que faz a cinturinha do cromossomo, não é? Lembra lá? Se você for desenhar um cromossomo, você vai desenhar como se fosse um X, não é? Com a cinturinha. Quem faz essa cinturinha é o centrômero. No cromossomo metacêntrico, essa cinturinha está no meio perfeito. Então, como se fosse formar um X. E aqui ele está falando que está lá na ponta, na extremidade. Então, por isso que está errado. A C fala o seguinte: cromossomos homólogos são as cópias unidas de um cromossomo recém-duplicado? Não, isso é cromátide irmã. Vou voltar aqui na questão 1 para vocês entenderem. Tá vendo aqui no cromossomo número 1? Esse cromossomo número 1, você tá vendo que ele está unido pelo meio, por essa cinturinha? Significa que nesse cromossomo 1 eu tenho um lado e a cópia dele. Essas cópias são cromátides irmãs. No número 2, ou na questão 2, opa, na questão 2 ele está falando: cromossomos homólogos são cópias unidas do cromossomo recém-duplicado? Não, isso é cromátide irmã. O que é um cromossomo homólogo? Se tivesse 2x na posição 1, 2x na posição 2, 2x na posição 3, isso seria cromossomo homólogo, tudo bem? Então, já que eu queimei a largada, vamos lá para a questão correta. Questão correta. Nucleossomos são unidades estruturais do cromossomo, nos quais segmentos de DNA estão envoltos em proteínas histonas. Perfeito. Quando vocês forem estudar a matéria de genética, ou para quem já estudou e está pagando a matéria de embriologia e histologia, nós vamos ver que o que é um nucleossomo? O nucleossomo é a base do DNA. O que é essa base do DNA? É um açúcar, um grupo fosfato e uma base nitrogenada que está aqui para dentro, que pode ser adenina, citosina, timina ou guanina. Lembra dessas bases nitrogenadas que você viu lá alguma vez na vida? Você já ouviu falar sobre elas? Então, o nucleotídeo é essa estrutura que está enrolada, uma ligada na outra, claro, e está enrolada em volta de uma histona para fazer o processo de compactação do DNA. Tudo bem? Letra E. Nos cromossomos acrocêntricos, o centrômero está localizado no meio do cromossomo. Errado. No cromossomo acrocêntrico, vou voltar aqui de novo. Dá uma olhadinha aqui para vocês verem. O número 13, o 14 e o 15. O número 13, 14 e o 15 são cromossomos acrocêntricos. Tá vendo que a cinturinha lá em cima? Você tem um braço muito curtinho e um braço muito longo. Então, isso é um cromossomo acrocêntrico. Olha o número 1 para você ver como que ele é diferente. O número 1, a cinturinha é no meio. Então, ele é metacêntrico. Por isso que essa tá errada. Deixa eu ver aqui uma dúvida que apareceu. A Melissa. Como pode um cromossomo tão pequeno caber tanta informação? Então, as informações, elas estão relacionadas com as bases nitrogenadas, né? Guanina, timina, citosina, guanina, banana. Então, essa sequência de bases nitrogenadas, ela traz a informação de como é a estrutura de uma proteína, como que essa estrutura dessa proteína vai ser. E aí, eu tenho várias informações. Depois do projeto de genoma humano, a gente descobriu que são um pouco mais de 25 mil genes, ou seja, para formar o meu corpo, para formar o seu corpo, são 25 mil informações que você guarda dentro do seu DNA. você tem muitos, cada célula lá tem 46, então tem trilhões aí de cromossomos aí. Para guardar tanta informação, né, Cláudia? É muita informação. Vamos para a próxima, então? Alguém ficou com alguma dúvida nessa 2? Me responde aí. Tudo bem? Posso continuar? Giovana, não teve dúvida.
Então tá, vamos lá para a próxima. Próxima questão. Essa próxima questão é super legal, porque essa questão ela vai falar sobre conceitos. Ah, tá. A Débora está perguntando: qual a diferença de homólogos e cromate de irmã? Homólogo, Débora, é o seguinte: só antes de eu responder essa três, eu vou responder a Débora. Homólogo é o seguinte: quando a gente for olhar para a estrutura geral dos cromossomos de uma célula, lembra que nós temos lá 46 cromossomos, não é? Ou seja, 23 pares que eu desenhei em sala de aula para vocês, que eu expliquei. Desses 46 cromossomos, vamos supor que lá no par número 1, deixa eu voltar aqui na questão 1 de novo, dá uma olhadinha aqui comigo na questão 1. Nessa questão 1, na posição 1, eu estou vendo apenas um cromossomo. Esse cromossomo fez uma cópia dele mesmo, então ele está em formato de X. Nesse caso, não tem cromossomo homólogo. Muito obrigado. Não tem cromossomo homólogo. Por quê? O que seria um cromossomo homólogo? Um cromossomo que veio do pai, um cromossomo que veio da mãe. Nesse caso da questão 1, eu só tenho um cromossomo e a cromátide irmã dele, que é a cópia. Para ter os cromossomos homólogos, que é um cromossomo que vem do pai, um cromossomo que veio da mãe, nessa posição número 1, eu deveria ter 2x na mesma posição. Tá vendo que tem um x só em cima do número 1? Para serem cromossomos homólogos, eu teria que ter 2 em cima do número 1, 2 em cima do número 2. Aí sim, esse x seria homólogo do outro. Então, o que é um cromossomo homólogo? Cromossomo que veio do pai e um que veio da mãe que está aí no seu corpo. O que é uma cromátide irmã? É quando um cromossomo faz a cópia dele. Aí isso é um cromossomo. Então, cromossomo homólogo é aquele em formato de bastão. Só que o que é o homólogo? Um veio do pai, um veio da mãe. Aí eles são homólogos. Eles estão na mesma posição. Tudo bem? Deixa eu ver se eu acho uma imagem aqui para vocês, que aí fica. Que aí vai ficar claro, né? O que que são esses cromossomos homólogos? Só um minutinho. Deixa eu ver se eu consigo aqui. E aí vai ficar. Legal, vai ficar bem claro aí para vocês. E aí, tudo bem até agora? Vocês conseguiram entender cada um desses daí? Ó, só um minuto que eu vou achar aqui essa imagem para ficar mais claro para vocês. Ó, dá uma olhadinha aqui, eu tô abrindo uma aula aqui sobre genética, e aí vai ficar legal agora para vocês entenderem a diferença entre esses daí. Observe que nessa imagem que eu tô mostrando para vocês, no número 1 só tem um cromossomo, no número 2 só tem um cromossomo, no número 3 só tem um cromossomo, tá? Então, em cada posição, eu só tenho um cromossomo. Quando a gente fala em cromossomos homólogos, só um minuto. Não está aqui. Ó, vamos fazer o seguinte, eu vou continuar, porque eu não achei a aula que eu queria aqui, e aí no final eu mostro para vocês a diferença, tudo bem? Para a gente não enrolar muito, tá?
Tudo bem? Aí eu volto lá no final. Senão a gente vai enrolar bastante até eu achar essa aula aqui. Ó, vamos lá então para a questão 3. A questão 3, ela é uma questão muito legal. Porque ela vai falar sobre conceitos. Na questão 3, ela fala o seguinte: o núcleo é de uma célula somática, que é uma célula somática? Eu expliquei para vocês em sala de aula, que é uma célula que não é reprodutiva, né? Então, é uma célula da pele, é uma célula do osso, é uma célula do cabelo. Então, o núcleo de uma célula somática humana, sem ter sofrido nenhuma mutação, ou seja, normal, possui 46 o quê? Cromossomos. Fácil, né? Então, ela possui 46 cromossomos. Se ela possui 46 cromossomos, dá uma olhada como as provas de concurso, elas são fáceis. Ela vai te dar sempre três questões ou três alternativas que você vai conseguir eliminar. Só um minuto. Três informações, né, que são rapidamente excluídas, né? Então, três delas são rapidamente excluídas e duas é onde vai ficar a dúvida realmente. Então, olha, a célula somática humana, sem ter sido sofrido nenhuma mutação, possui 46 cromossomos. Se é 46 cromossomos, você já vai poder eliminar a B, a D e a E. Você já eliminou essas três. Então, sobrou letra A e letra C. Em cada um deles o quê? Cromossomo. Existem vários. O que que existe dentro do cromossomo? Nucleotídeo, olhando para a letra A, ou vários genes? As duas coisas. Então, significa que eu vou ter que ler mais o texto para entender se ele quer a primeira ou a segunda. Que podem variar entre si de acordo com a sequência. Ah, tá. Então, agora eu sei. O que que pode variar de acordo com a sequência? O que varia de acordo com a sequência é o gene. Ou seja, a informação varia de acordo com a sequência das bases nitrogenadas. A quantidade e os tipos de quatro nucleotídeos, que são onde estão as bases nitrogenadas, presentes em cada uma das moléculas de DNA. Então, a frase correta ficaria: o núcleo de uma célula somática humana, sem ter sofrido nenhuma mutação, possui 46 cromossomos. Em cada um deles, existem vários genes que podem variar entre si de acordo com a sequência, a quantidade e os tipos dos quatro nucleotídeos presentes em cada uma das moléculas de DNA. Então, o que que significa isso? Se muda a sequência de adenina, citosina, timina, guanina, né? Se muda essa sequência, eu mudo a informação, tá? Então, aqui é bom que deixou claro para a gente três conceitos. O que que é um cromossomo? É uma estrutura que fica dentro do núcleo. O que que é um gene? É uma informação que fica dentro do cromossomo. O que que é o nucleotídeo? É uma parte estrutural do material genético do gene. Tudo bem? Ficou clara essa? Essa daqui ela é uma questão bem tranquila, que ela mostra vários conceitos de genética. Giovana falou que sim. Ana falou que sim. Alguém tem a Graziele, Ana? Alguém ficou com alguma dúvida sobre essa? Lembrando que nós estamos fazendo uma pequena revisão aqui, tá, gente? Nós vamos começar a parte de embriologia. Então tá. Então olha, vou continuar, tudo bem? Se tiver outra dúvida, vocês perguntem. Tudo certo, então. Ó, essa próxima questão, ela é uma questão legal, e ela vai falar um pouco sobre o processo de duplicação e quantidade de material genético. Então vou ler ela com vocês. Um dia você já foi um ovo. Não como um ovo de uma ave, mas uma única célula chamada célula ovo ou zigoto. Ó, observe que nós vamos falar sobre zigoto lá no final da nossa atividade, hein? Essa célula se multiplicou e originou trilhões de outros tipos diferentes de células que formam seu corpo. Essa célula se originou após a união de um espermatozoide do seu pai e um óvulo da sua mãe. Com essa união, você recebeu metade das características do seu pai e metade das características da sua mãe. Tá vendo? Se você pegou 23 cromossomos do pai e 23 cromossomos da mãe, metade de cada um. Assinale a alternativa correta. Então vamos lá. A letra A fala o seguinte: células são unidades estruturais, morfológicas e funcionais fisiológicas dos organismos vivos e representam a menor porção da matéria viva dotada de capacidade de autoduplicação independente. Perfeito. Então, célula é isso. É a menor estrutura que tem vida no corpo ou no planeta que a gente conhece até agora.
é uma célula. Tanto que vírus não é considerado célula, porque vírus não tem essa capacidade de autoduplicação independente. Ele depende de uma célula para se replicar. Aí, continuando a letra A. Todas as células do corpo humano possuem membrana plasmática, citoplasma e núcleo. E aí, o que que vocês acham? Essa tá certa ou tá errada? Vamos fazer uma por uma dessa vez aqui. E aí, preciso da resposta. E aí? Todas as células têm membrana plasmática, citoplasma e núcleo? O que que vocês acham? Essa questão aqui, ela tem um pega. Qual que é o pega dessa questão aqui? Todas as células têm membrana plasmática? Tem, é obrigatório. Todas as células têm citoplasma, que é o líquido que preenche a membrana plasmática? Tem, é obrigatório. Todas as células têm núcleo? Depende. Aí você vai falar o seguinte: olha, professor, mas como assim depende? Toda célula tem núcleo, ué. Tem um grupo de célula que na época ou no momento que ela vai amadurecer e ela vai para a corrente sanguínea, ela perde o núcleo. Agora eu vou esperar que vocês me falem. Qual é essa célula que na hora do amadurecimento dela, ela perde o núcleo? Qual é que é a célula do nosso corpo que não tem núcleo? Ela vai ter núcleo em uma fase da vida dela. Em outra fase da vida, ela perde. Qual que é essa célula? Ó, a Ana falou que as hemácias. Perfeito, Ana, é isso mesmo. As hemácias, quando elas estão fazendo o processo de amadurecimento delas, elas perdem o núcleo. E elas perdem esse núcleo por quê? Qual que é a função da hemácia? Transportar gases, tanto oxigênio quanto CO2 dentro do nosso corpo. Quando ela perde esse núcleo e ela vai para a corrente sanguínea, ela facilita o transporte de gases para o desenvolvimento do tecido, tá? Então, por exemplo, olha, o que é muito comum, para vocês terem noção de tanto que é importante a perda do núcleo. Quando uma criança nasce prematura, uma das características ou uma das compensações que o corpo pode fazer para essa criança, para que todo o tecido dela seja oxigenado, é mandar a hemácia, que ainda não está pronta, que ainda não está madura, para a corrente sanguínea. Então, é muito comum que em crianças prematuras, a gente consiga ver no sangue dela hemácias ainda com o núcleo. E essa hemácia ainda com núcleo não tem a capacidade perfeita de transporte de gases. Ela vai transportar, mas com mais dificuldade. Ela só vai conseguir transportar perfeitamente quando ela amadurece e perde o núcleo. Então, tá vendo? Essa daqui, ela tem um peguinha lá na última palavra da questão. Quem elaborou essa questão foi sacana, viu? Então, vamos lá. B. A questão B fala o seguinte. A pinocitose é o processo utilizado pela célula para englobar partículas sólidas que lhe irão servir de alimento. Aí eu vou ler a C, porque a C já é um complemento da B. C. A fagocitose é um processo pelo qual certas células ingerem líquido ou pequenas partículas através de minúsculos canais que se formam em sua membrana plasmática. Essas duas estão erradas porque elas trocaram o conceito. Ó, vou ler a B agora com a palavra certa, tá? A fagocitose é o processo utilizado pela célula para englobar partículas sólidas. Letra C. A pinocitose é o processo pelo qual certas células ingerem líquido e pequenas partículas. Então, eles trocaram o conceito de pinocitose e fagocitose. O que que é isso daí? É a célula que vai lá e engloba o material. Pode ser uma célula de defesa, que está buscando um vírus, buscando uma bactéria. Então, ela vai englobar. Se for material sólido, ela engloba, é fagocitose. Se for material líquido, que ela engloba, é pinocitose. Tudo bem? Então, ele trocou essas duas aí. Tudo bem até agora? De boa? D. A maioria das células. Olha aí, ó, totalmente relacionada com a embriologia, presta atenção. Na maioria das células, os cromossomos encontram-se em pares, certo? As células diploides apresentam 46 cromossomos, perfeito. Há também as células haploides, entre parênteses, 23 cromossomos. Estas possuem apenas metade do número de cromossomos e normalmente são encontradas nas células germinativas, masculina e feminina. Ó,
Perfeito, foi o que a gente falou em sala de aula. Célula somática é uma célula que tem no corpo todo 46 cromossomos. Células germinativas, masculina e feminina, espermatozoide e ovócito, tem 23 cromossomos. Perfeita essa. Existem células eucarióticas, presta atenção, e procarióticas, ou eucariontes e procariontes. Perfeito. Essas últimas possuem carioteca. O que ele está falando dessas últimas? As procariontes. Essas últimas possuem carioteca, membrana nuclear. As plantas, animais e fungos. As eucariontes não possuem membrana nuclear. As algas azuis e as bactérias. Ele trocou o conceito de procarionte com eucarionte, tá? As células eucariontes possuem carioteca, planta, animal e fungo. As células procariontes não possuem carioteca, né? Membrana nuclear, que são as algas azuis e as bactérias, tudo bem? Então, essa daí, ó, ela é muito boa, por quê? Porque a questão correta tem a ver com gametogênese, que é o que a gente falou em sala de aula. Tudo bem? Certo? Eu sei que ainda está misturando um pouco de genética com embriologia, mas é para a gente lembrar do processo de gametogênese, tá? Que aí a gente vai ver certinho. Então vamos lá para a próxima questão. Ó, nessa questão, o que que acontece? Para ver histologia, e vocês vão ver em biologia celular, quando vocês forem fazer a matéria, ou quem já fez a matéria, né? Eu imagino que vocês ainda vão fazer essa matéria, vocês vão ver o processo de divisão celular, a mitose, que é dividida em prófase, metáfase, anáfase e telófase, que são as quatro etapas da divisão celular. A questão 5, você tem que saber isso. E aí, eu imagino que vocês devem ter dado uma pesquisada para responder essas cinco. A cinco fala o seguinte, ó. Do meio sem entender, células haploides e diploides. Só um minutinho, então, que eu vou mostrar agora, e aí você vai entender agora, tá? Haploide e diploide. Ó, dá uma olhadinha aqui, por favor. Eu vou mostrar para vocês aqui a diferença de célula haploide e diploide, tá? Só vou pegar aqui rapidão. Só um minuto. Ok, achei uma imagem legal aqui, ó. Ok. Rapidão aqui, tá? Eu só vou fazer uma ediçãozinha aqui bem rapidinha para a gente entender a diferença entre essas células haploides e as células diploides, tá? Ok, vou colocar aqui a imagem delas. Só um minuto. Agora sim. Ótimo. Ó, dá uma olhadinha nessas células que eu acabei de colocar aqui na imagem. Vocês estão vendo essas células que eu coloquei aqui na imagem? Tá todo mundo vendo? Sim? Ótimo. Então vamos, ó. O que que acontece? Dá uma olhadinha nessa imagem aqui, ó. Nessa imagem, eu tenho uma célula haploide que está do seu lado esquerdo e uma célula diploide que está do seu lado direito. Dá uma olhada que na célula haploide eu tenho um único cromossomo de cada tipo. Então eu tenho um cromossomo que está virado para a esquerda, um cromossomo virado para a direita e um lá embaixo com uma bolinha em cima, tá vendo? Eu tenho três cromossomos. Essa é uma célula haploide. Nessa de cá, eu tenho uma célula diploide. O que que significa essa célula diploide? Essa célula diploide, eu tenho dois cromossomos iguais para aquela célula. Então, no caso da célula haploide humana, eu tenho 23 unidades de cromossomo. Na célula diploide humana, eu tenho 46 unidades. Por quê? Porque são 23 que vieram do pai e 23 que vieram da mãe. Sendo que esses 23 do pai e 23 da mãe, cada um deles tem a mesma posição. Ou seja, a posição 1, eu tenho um do pai e um da mãe. Posição 2, eu tenho um do pai e um da mãe. Tudo bem? Ficou mais claro agora, Cláudia? Ótimo, então tá. Eu não deixa eu esquecer, no final da aula eu tenho que mostrar para vocês o que que é uma cromátide irmã
e o que é um cromossomo, tá? O que são os cromossomos, tá? Então, ó, vou continuar aqui, tudo bem? Deixa eu ver onde eu parei. Isso, parei nessa daqui, né? Que na maioria das células, os cromossomos encontram-se em pares. Tudo bem. Então, agora, nós vamos para a próxima questão, que é essa daqui. 5, que é a última questão da revisão de genética. Considere uma dada espécie de mamíferos que apresenta 40 cromossomos N igual a 40. Então, se ele está falando que uma célula somática é N igual a 40, uma célula gamética é N igual a 20, não é? Porque é metade. Em um indivíduo dessa espécie, não se espera encontrar. Então, o que que ele, se é não se espera, ele quer que eu marque a resposta errada. Então, vamos lá para a questão A. A questão A, fala, a letra A, fala o seguinte. Eu não espero encontrar 40 fios de cromátide no núcleo de uma célula que esteja no período de G1 da intérfase. Se ele está falando que é intérfase, olha as etapas. Eu vou explicar brevemente, tá? Vocês vão ver isso depois em biologia celular. Prófase, metáfase, anáfase, telófase. Essas são as etapas da divisão. Intérfase é o momento em que a célula não está em divisão. Se a célula não está em divisão, ela está parada. Tudo bem? Quer dizer, ela está fazendo o metabolismo dela, mas ela está parada no sentido de que não está em processo de divisão. Então, se ela não está em processo de divisão, eu espero encontrar nela 40 fios, não é? Porque eu espero encontrar 40 cromossomos. Então, essa questão está correta. Na letra B, ele fala o seguinte: 40 fios de cromatinas duplicados numa célula, ó, no núcleo de uma célula que esteja no período G2 da intérfase. O período G2 da intérfase, ele é um período em que a célula já está fazendo a cópia. Então, eu tenho 40 cromossomos mais a cópia deles. Então, eu tenho 40 fios de cromatina duplicados, ou seja, um total de 80 cromossomos. Por quê? Porque depois essa célula vai se dividir em duas células. Então, essa também está correta. A C fala o seguinte: 40 cromossomos duplicados e condensados em células que estejam na metáfase da mitose. Essa está correta. Por quê? São 40 cromossomos duplicados antes que essa célula se divida em dois. É o complemento da questão de cima, tá? Então, antes dessa célula se dividir em duas, eu tenho 40 cromossomos, que são 40 fitas, com a cópia dele, mais 40. Agora, a letra D. Eu não espero encontrar 20 fios de cromatina no núcleo de uma célula resultante de uma divisão mitótica. Ó, presta atenção. Lembra de meiose e mitose? Na mitose, que é quando a célula se divide em duas iguais, eu vou ter a mesma quantidade de cromossomo. Na meiose, que é quando uma célula se divide e a quantidade de cromossomos fica ao meio, eu esperaria a metade. Então, 20 fios de cromatina no núcleo de cada célula resultante de uma divisão meiótica, tá? Então, a palavra errada é mitótica, tudo bem? Se você tiver impresso, se você tiver com a lista aí na sua mão, vai lá e risca mitótica e coloca meiótica. Ah, deixa eu ver a pergunta. Essas células não são espermatozoides? Então, nesse caso aqui, ele está falando da formação de como, por exemplo, um espermatozoide, né? Que eu encontraria a metade. Só que para formar um espermatozoide, eu teria que passar por uma divisão meiótica. Lembra que a gente estudou a diferença de mitose e meiose? Porque a gente falou na formação dos gametas, em gametogênese? Então, nessa questão, na verdade, o que está errado é a troca da palavra meiose por mitose. Só isso que ele colocou de propósito, claro, né? Para essa questão ficar errada. Então, a letra E fala o seguinte: 20 cromossomos duplicados e condensados em células que estejam na metáfase da segunda divisão, da meiose. Perfeito. Tá vendo que nessa segunda ele já trouxe a palavra meiose. Então, significa que essa célula passou por uma divisão no número de cromossomos também. Então, na verdade, essa questão 5 é um pega em que ele troca meiose por mitose. Tudo bem? Então, essa daqui parece um pouco mais complexa, porque é uma revisão de genética, né, para a formação das células germinativas. Mas vocês conseguiram entender? Ficou claro para vocês essa diferença? Me respondam aí, por favor.
Ficou claro? Deixa eu ver aqui as respostas. Sim, ótimo. Ó, só para não ficar muito lá para o final, tá? Eu vou mostrar para vocês aqui qual é a diferença da cromátide irmã com cromossomos homólogos, tá bom? Vou fazer isso aqui rapidão, da mesma forma que eu fiz o outro, porque aí eu consigo trazer mais claro para vocês e vocês não ficam com dúvida aí quando a gente chegar mais um pouquinho lá para frente, tá? Ó. Estão vendo a imagem que eu acabei de colocar para vocês aí, para a gente só sanar essa dúvida, porque agora nós vamos começar a falar sobre embriologia. Então, dá uma olhada aqui, ó. Quando a gente fala em cromátide irmã, o que que é uma cromátide irmã? Vocês estão vendo que essas duas molinhas, né, que é o DNA, estão ligados por essa bolinha azul no meio. Isso daqui significa que uma molinha dessa é a cópia da outra. Se uma delas é a cópia da outra, significa que elas são cromátides irmãs. Agora, olha do seu lado direito para os cromossomos homólogos. Nesse lado direito, está mostrando o quê? Nós temos dois cromossomos que fizeram cópia de si mesmo. Então, eu tenho dois cromossomos homólogos. Observe que se você pensar o seguinte, essa molinha não fez cópia, então ela é uma molinha sozinha. Então você vai ter uma mola que é separada da outra. Como ela fez uma cópia, agora forma um X, porque eu tenho a original e a cópia, a original e a cópia. Então o que é um cromossomo homólogo? São dois cromossomos que estão na mesma posição. O que é uma cromátide irmã? É uma cópia dessa molinha, ou seja, desse DNA. E aí, ficou claro? Corri lá e peguei a imagem só para a gente deixar um pouco mais claro aqui antes da gente continuar. Qualquer coisa, depois a gente tira essa dúvida quando a gente estiver retornando para a sala de aula, tá? Não tem problema. A gente tira essa dúvida lá quando a gente voltar. Então tá, ó, vou continuar então a nossa aqui. A última questão, então. É a questão 6, e ela fala, a questão de genética, né? E ela fala o seguinte: as figuras abaixo representam dois cromossomos homólogos. Estão vendo que eles estão de mesma posição, mesmo tamanho, ou seja, um cromossomo desse veio do pai, um cromossomo desse veio da mãe. Em cada cromossomo está evidenciado um gene específico. Então, essa marca preta no cromossomo é um gene, na mesma região. Então, eles têm a mesma informação, tá? Quando ela não for cromátide irmã, deixa eu olhar aqui de novo, desculpa. Quando ela não for cromátide irmã, ela será só uma parte, sendo uma de baixo ou de cima? Não, não é de baixo ou de cima, é do lado, tá? Tá vendo que essa molinha faz assim? Essa molinha ela é inteira? Então, na verdade, quando ela não tem cromátide irmã, é uma molinha dessa completa sem a cópia dela. Então, ela não tá em forma de X. Tá? Ela tá como se fosse um bastão sozinho, uma única molinha, desde cima até embaixo. Quando ela faz uma cópia, aí sim ela vira em forma de X, porque a outra é idêntica a ela. Tudo bem? Ótimo. Então, ó, continuando a questão aqui. Sabe-se que existem dois possíveis alelos para este gene. O que é o alelo? É a posição da informação, ou seja, cada mancha pretinha dessa é um alelo. Em relação às figuras e aos conceitos básicos de genética, assinale a alternativa correta. Ah, ó, nessa daqui aconteceu um erro. O que foi o erro? Eu não coloquei aquela antes de ficar marcada, tá? Agora que rodou aqui que eu vi. Então vamos lá. Letra A, e eu vou explicar por que elas estão erradas, tá? Letra A. Pode-se chamar a região onde se encontra o gene indicado de intron. No DNA também existe região não codificante chamada de exon. Por que que essa está errada? Ele troca o conceito de intron com o conceito de exon, tá? Pode-se chamar a região onde se encontra um gene identificado de exon. Então, o que que é um exon? É uma região onde eu tenho informação. No DNA também existem regiões não codificantes chamadas de
Intron. Então, uma região do DNA que não tem informação é um intron. Quem tiver com a atividade impressa aí na mão, faz uma setinha mudando o intron e o exon aí, tá? Que é o que ele fez, ele mudou o conceito. B. Sabendo-se que o alelo do gene no cromossomo A é constituído pela sequência de bases nitrogenadas, timina, adenina, adenina, citosina, guanina, guanina, citosina, adenina e timina, e que o alelo do gene do cromossomo A linha, né, que é esse apóstrofe que está aí, é constituído pela sequência adenina, timina, timina, citosina, guanina, guanina, citosina, adenina, timina, esse indivíduo pode ser considerado recessivo? Preste atenção. As duas sequências são diferentes, não é? Se as duas sequências são diferentes, só significa uma coisa: a informação é diferente. Não significa, ou eu não consigo ver, só por conta da informação ser diferente, que um é dominante sobre o outro. Vocês vão ver quando forem estudar genética que existe alelo que é dominante e alelo que é recessivo. Mas só que só por essa característica aí, não dá para saber quem é dominante, quem é recessivo. Dá para saber que eu tenho um alelo que é diferente do outro. O que é que significa isso? Significa dizer que a informação que veio do pai é diferente da informação que veio da mãe. Então vamos supor que essa informação seja cor do cabelo. Eu tenho informação do pai, sei lá, cabelo preto, informação da mãe, cabelo castanho. Então eu tenho duas informações diferentes, por isso que essa sequência é diferente. Não tem como saber se uma é dominante ou recessiva sobre a outra, tá? A correta, então, letra C. Sabendo que o alelo do gene no cromossomo A é constituído pela sequência de bases nitrogenadas, adenina, timina, timina, citosina, guanina, guanina, citosina, adenina, timina, e que esse indivíduo é um homozigoto, o que que significa homozigoto, professor? Significa que a informação é igual, idêntica, ou seja, a mesma informação que veio do pai é a mesma informação que veio da mãe. Os dois tinham informação para cabelo preto. A sequência de bases nitrogenadas do alelo do cromossomo A linha é adenina, timina, timina, citosina, guanina, guanina, citosina, adenina, timina. Perfeito? Ela tem que ser igual à informação anterior. Tudo bem? A D está errada, eu vou explicar por quê. Ela fala o seguinte: se esses cromossomos são homólogos, pode-se dizer que ambos são recebidos de somente um dos genitores? Não, sempre um do pai, um da mãe, genitores diferentes, por isso que ela está errada. Suponha que o gene em questão esteja relacionado a uma doença recessiva. A probabilidade de um indivíduo heterozigoto, o que que significa ser heterozigoto? Uma informação que veio do pai é diferente da informação que veio da mãe. Ter um filho afetado pela doença, caso ele case com uma mulher também heterozigota, é de 75%. Isso lá na genética vai para a primeira lei de Mendel. Se a gente fizer o cruzamento de dois indivíduos heterozigotos, eu imagino que vocês tenham visto isso alguma época na vida de vocês, não vou me aprofundar sobre isso aqui agora, mas a porcentagem é de 25%, tá bom? E não de 75%. Então, como essa foi uma revisão sobre genética, a gente conseguiu falar sobre vários conceitos: cromossomo, divisão, cromátides irmãs, cromossomos homólogos, tudo bem? E agora nós vamos então começar. Deu para entender mais ou menos essa questão aí? Por que que essa questão é a correta? Deu para entender os erros que foram cometidos aqui enquanto eu estava explicando? Me respondam aí para eu passar para a próxima, então. Giovana falou que sim. Então, tá bom, então. Amélia, Matheus, ótimo. Graziele, mais ou menos. Tá, vocês vão ver, Graziele, quando vocês forem estudar genética, né? Vocês vão ver que vocês vão estudar mais profundamente sobre esses conceitos, tá? Mas agora aqui era só para fazer uma breve lembrança do que era genética, porque nós vamos falar então sobre as características, tudo bem? Então vamos lá, ó. Vamos para a próxima questão, e a próxima questão já é uma questão que realmente nós falamos bastante sobre ela. Em sala de aula, tá? Então, a partir de agora, a gente já fez nossa revisão de genética, porque a genética é importante para entender gametogênese. Não vamos falar sobre a questão em si. Vamos lá, questão 7. A figura ilustra o processo de fecundação nos seres humanos. Então, observem, o que que tem nessa figura? Eu tenho um espermatozoide que está passando por essas células roxas, que é a zona pelúcida, e ele está conseguindo liberar o núcleo
lá dentro da estrutura da célula. Olha para você ver que bonitinho, tudo que a gente discutiu em sala de aula. Com relação aos eventos ilustrados e relacionados ao processo de fertilização, pode-se afirmar que o número. Então, ele quer saber do número 1, número 2, número 3, número 4, número 5. Então, ele vai comentar sobre esses números, tá? O número 5, olha lá, quando o núcleo já está lá dentro. O número 5 representa o citoplasma da ovogônia diploide, pois a gametogênese feminina só tem início após a fecundação. O que que ele está falando? A célula que foi fecundada é uma célula diploide? É isso que ele está falando. Então, só depois que ocorre a fecundação é que termina o processo de divisão do óvulo. É isso? Não é isso, tá? Então, a célula já foi dividida. O que acontece é que, logo depois do processo, existe a união dos dois núcleos que foram divididos. Tudo bem? Questão B. Então a gente vai ver que é a correta, que vai falar o seguinte: 4 representa o núcleo haploide do espermatozoide, adentrando no ovócito secundário em fase final da meiose. Exato. O que que acontece? Quando o espermatozoide estimula a zona pelúcida, né? O óvulo está no final do processo de amadurecimento. Então, ele está terminando o processo de separação do núcleo. Por que que ele está terminando esse processo de separação do núcleo? Para ficar só metade do material genético esperando o núcleo do espermatozoide. Então, essa 4, ele fala que representa o espermatozoide haploide. Exato. O que é haploide que a gente acabou de ver na imagem passada? Com metade do material genético. Então, eu tenho metade que vem no espermatozoide, metade que vem no ovócito. Vamos ver por que a próxima está errada? C. 1 representa uma espermátide haploide ainda na fase de diferenciação espermatozoide? Não. O que está representando o número 1? Um espermatozoide prontinho. A espermátide só vai acontecer dentro do testículo do homem. A partir do momento que foi liberado, os espermatozoides já estão prontos para nadar. Não é espermate demais, é espermatozoide. Questão, letra D. 3 representa a cariogamia para a formação do zigoto. O que que é o 3? O 3 é o espermatozoide perfurando a membrana plasmática, tá? Para a formação do zigoto, cujo núcleo é diploide por apresentar cromossomos aos pares. O que que está errado nessa daqui, nessa D? 3 não é a etapa de cariogamia, tá? A cariogamia é a formação ou quando as duas cariotecas se fundem. Então, a etapa de cariogamia seria depois da 5. Seria quando o núcleo do ovócito secundário encontrar com o núcleo do espermatozoide. Isso é cariogamia, tá? O que que está acontecendo na etapa 3, então? É a perfuração da membrana plasmática. Então, o espermatozoide está conseguindo passar pela membrana plasmática, tá? Número 2, dá uma olhadinha no 2. Representa o vacúolo digestivo derivado das mitocôndrias atuando na abertura da membrana do ovócito primário? O que que está acontecendo então? O 2 representa o vacúolo digestivo? Vacúolo digestivo, perfeito. Está liberando enzimas. Só que ele está falando que as enzimas são derivadas da mitocôndria. É errado. As enzimas são derivadas do complexo de Golgi. O que que o complexo de Golgi faz? Pega todas as enzimas que foram produzidas pela célula, empacotam e deixam elas ali, esperando o processo ou o momento em que o espermatozoide foi entrar dentro desse óvulo ou desse ovócito secundário. E aí, conseguiram entender por que que essa daqui, a B, que é a correta? Porque ele vai trocando alguns conceitos aí. Me respondam aí, então, se a gente pode passar para a próxima, se alguém tem alguma dúvida. Ótimo, Graziele, Lorena, tranquilo, Ana Almeida, tranquilo. Então tá, se tá tranquilo, então tá, a Giovana falou que tá indo, então se tiver dúvida, Giovana, você fala aí pra gente sanar essa dúvida, tá? O Saulo também falou que tá de boa, então tá. Nossa, que nome chique do Saulo, hein? Ó, pra você ver, rapaz. Ó, vamos lá então, continuando aqui as nossas questões.
Vou passar para a questão 8, tá? A questão 8, ela. Não, relaxa, Cláudio. Vamos tranquilo, vamos junto, vamos entender a matéria junto. A questão 8, ela fala o seguinte: o ato sexual em muitas espécies animais é precedido por uma sequência de atitudes comportamentais bem definidas, como observado da espécie humana. Nesse caso, o caminho percorrido pelos espermatozoides nos órgãos e estruturas femininas até que se complete a fecundação do ovócito está representado pela seguinte sequência. Ó, vamos lá então. Ele está perguntando só sobre a estrutura feminina. Então, qual é a sequência de caminhos em que o espermatozoide vai fazer até encontrar o ovócito? Lembra lá? Me responde aí, por favor. Então, antes de eu responder essa questão, em qual local do corpo feminino o espermatozoide encontra o ovócito? Responde aí para mim. Eu expliquei em sala de aula. Ó, a Ana já respondeu. Vamos lá, mais gente. Em qual local do corpo feminino o espermatozoide encontrou o ovócito? Ótimo, muito bem. Vocês estão afiados, hein? Gostei de ver. Então, o óvulo ou o ovócito só vai se encontrar com o espermatozoide lá na tuba uterina, ou seja, o espermatozoide ele tem que nadar até chegar lá em cima. Então, vamos lá entender qual que é a sequência? O espermatozoide vai ser liberado ontem. Oh, ontem. Muito bom. O espermatozoide vai ser liberado onde? Muito bem, Cláudia. No canal vaginal, né? Na vagina. Depois que ele foi liberado, ele vai ter que passar pelo colo do útero e entrar na cavidade uterina. Então, nós temos primeiro canal vaginal, depois cavidade uterina. E ele vai nadando até encontrar o ovócito secundário lá na tuba uterina. Então, quando ele segue essa sequência, a gente já tem aqui, então, a sequência correta. Vai ser canal vaginal, útero e tuba uterina. Perfeito. E aí, essa questão aí foi. Ó, a gente comentou muito sobre ela em sala de aula, hein? Ela foi fácil ou foi ridícula? Me fala aí. Essa questão é fácil, né? Essa questão é bem tranquilo, bem facinha. Então, ela é uma questão. Então, essa foi bem de boa. Então, essa questão aí é uma questão bem tranquila, que segue a sequência que a gente já sabe viu em sala de aula. Então, eu vou passar para a próxima. Questão 9. A humanidade sempre teve enormes fascínios pelos gêmeos, tecendo as mais variadas e fantásticas histórias mitológicas nas quais eles aparecem, algumas vezes marcados pela tragédia ou como conectados de forma especial, metade de um todo que se completa, metade de um todo que se completam. Apesar dessas histórias, sabe-se que gêmeos são crianças nascidas do mesmo parto, ou seja, da mesma mãe e geralmente do mesmo no mesmo dia. Mas, ainda assim, alguns equívocos são cometidos no que diz respeito à formação e os tipos de gêmeos. Sobre esse assunto, foram elaboradas as seguintes afirmativas. Vamos lá para as afirmativas. Eita, fiz a mesma coisa, ó. Esqueci de colocar ela sem a marcação. Ei, cabeça. Tá falhando a cabeça já, gente. Então vamos lá. Nós temos que ver quais são as afirmativas incorretas, tá? Então a gente vai saber qual que é a certa e qual que é a errada. E eu vou explicar por que que estão certas e por que que estão erradas. Ele quer saber qual que é a errada. A questão 1 fala o seguinte: na maioria das mulheres, os ovários liberam mensalmente apenas um óvulo por vez. Mas há casos em que dois ou mais óvulos podem ser liberados ao mesmo tempo. E o número de gêmeos que nascerão depende essencialmente do número de óvulos liberados. A quantidade de gêmeos depende só do número de óvulos? Não. Às vezes, um único óvulo que foi fecundado, na hora que ele vai formar aquela célula que nós conhecemos como zigoto, que é a célula grande, esse zigoto vai começar um processo de divisão, formar novas células. Se na hora da primeira divisão do zigoto, ele separar as células, ou seja, de uma célula ele forma agora duas células, eu tenho gêmeos univitelínicos. Por isso que esses gêmeos são do mesmo sexo, então sempre menina, sempre menino, que é o que nós conhecemos como gêmeos idênticos. Então, ele fala que essencialmente do número de óvulos liberados,
Às vezes não, porque se for uma divisão desse óvulo, vai gerar gêmeos idênticos. Os gêmeos que são dependentes exclusivamente do número de óvulos são os gêmeos que são gêmeos que não são idênticos, tá? Que são aqueles gêmeos bivitelínicos, em que cada um vai ter o seu próprio, sua própria placenta, tanto que eles podem ser até de sexo diferente, né? Quando nasce um menino e uma menina, por exemplo. Então vamos lá para dois. Se os óvulos forem fecundados, cada um por um espermatozoide diferente, pode ocorrer o desenvolvimento de gêmeos denominados fraternos, dizigóticos ou bivitelínicos, que podem ou não ter o mesmo sexo. Perfeito, foi o que eu acabei de falar. Eu expliquei até sem ler a segunda, né? Então já expliquei a segunda na hora que eu estava explicando por que que a primeira estava errada. Ó, professor, aqui fala que há caso em que libera dois óvulos ou mais. Tem algum motivo para isso? Na verdade, esse processo de liberação de dois óvulos ou mais, ele pode ser um fator genético, em que é uma característica hereditária, em que naquela família a mulher pode liberar mais de dois óvulos. Então, isso é muito comum que aconteça. Por isso que, normalmente, na mesma família, existem vários casos de gêmeos, porque isso é um fator genético da mulher, tá? De liberar dois óvulos ou mais. Ou isso pode acontecer também por um processo de desregularização do ciclo menstrual. Então, por exemplo, ela fica muito tempo sem menstruar, ou a característica da menstruação dela é desregular. Então, ela fica um mês sem menstruar, depois ela menstrua, fica 2 meses e menstrua novamente. Ou, desculpa, ovula novamente, né? Então, esse processo também acontece e pode ocasionar essa ovocitação ou ovulação com mais de dois óvulos. A Melissa está perguntando aqui: pode acontecer de nascer um gêmeo e meses ou anos depois nascer outro? Lembrando, devo ter visto um caso assim no jornal. O que que acontece? Anos não, né? Mas um mês ou outro pode acontecer. Mesmo que uma mulher esteja grávida, o que pode acontecer é que ela ovule. E se ela ovular, pode acontecer daquele óvulo que acabou de ser liberado também ser fecundado. Então, o que acontece normalmente, por exemplo, é raro que isso aconteça, tá? Mas a mulher esteja grávida de, por exemplo, 8 meses de uma criança, mas só que quando ela estava ali pelo quarto mês, ela ovulou e houve a fecundação. Então, ela está grávida de 8 meses de uma criança e 4 meses de outra criança. Então, o que que acontece? Ela vai ter ali duas gravidezes simultâneas com, tecnicamente, né, esses indivíduos não são gêmeos, mas estão sendo gerados na mesma gestação. É raríssimo que isso aconteça, mas pode acontecer. Então, quando a mulher tem octóplo, significa que um único óvulo foi fecundado? Não. A fecundação do espermatozoide, ele é sempre um. É um óvulo por espermatozoide. Se essa mulher tem 8 filhos, o que pode acontecer é: ela pode ter liberado 8 óvulos? Pode. Se foram 8 óvulos, terão que ser 8 espermatozoides. Ela pode acontecer de ter liberado 4, e na hora que esses óvulos começaram a se dividir, eles se separaram completamente e aí formaram gêmeos idênticos? Pode também. Normalmente é uma gravidez em que a mulher tem 6, 7, 8 filhos, o que é raríssimo. Ela tem os dois tipos de gravidez. Tem tanto gravidez de gêmeos idênticos, como gravidez de gêmeos que não são idênticos, tá? Então, esses dois tipos de gêmeos acontecem nessas gestações múltiplas, que é extremamente raro da gente ver na espécie humana. Três. Embora seja raro, pode acontecer de um mesmo óvulo ser fecundado por dois espermatozoides ao mesmo tempo, e assim dar origem aos gêmeos denominados idênticos, monozigóticos ou univitelínicos, que devem possuir o mesmo sexo. Errado, tá? O que que acontece? Sempre é um óvulo para um espermatozoide. Lembra que eu comentei em sala de aula com vocês? A partir do momento que o óvulo é fecundado por um espermatozoide, ele bloqueia todo o restante dos espermatozoides, ou seja, ele faz uma liberação química que mata todos os outros espermatozoides para que não ocorra a fecundação, tá? Então é sempre um para um. Quatro. Ainda que apenas um óvulo seja liberado e fecundado por um só espermatozoide, é possível que o zigoto se divida em duas massas celulares, originando gêmeos que possuem, além do mesmo sexo, o mesmo genoma? É possível. É isso que acontece quando os gêmeos são gêmeos univitelínicos, idênticos. Um único óvulo é fecundado por um único espermatozoide, e na primeira divisão celular, ele só
se dividem em duas células. Agora, cada uma dessas células vai desenvolver um embrião sozinho. Só que como foi um óvulo e um espermatozoide, eles são gêmeos idênticos. Inclusive, são gêmeos idênticos geneticamente falando, tá? É muito difícil você diferenciar eles geneticamente, porque foi um único óvulo e um único espermatozoide. Vocês lembram lá no caso que aconteceu aqui em Goiás, que a mulher engravidou, né? E eram gêmeos idênticos. E aí, por algum motivo, ela foi pedir pensão. Eles não queriam falar quem era o pai da criança, né? Se era o fulano ou o ciclano, né? Provavelmente porque eles enganaram essa mulher, porque eles eram gêmeos idênticos. Então, provavelmente os dois devem ter saído com ela, falando que era a mesma pessoa. Olha pra você ver que sacanagem. E o juiz pediu um teste de DNA. Só que, como eles eram gêmeos idênticos, idênticos, não deu para determinar quem era o pai da criança. Como eles não quiseram falar qual dos dois era o pai da criança, o juiz determinou que os dois pagassem pensão. Então, a criança vai receber tanto pensão do pai quanto pensão do tio, porque nenhum deles falou quem era o pai da criança, né? Só que como eles são gêmeos de um óvulo e de um espermatozoide, quando eles foram formados, eles são idênticos, inclusive geneticamente. Por isso que não dá para um teste de DNA falar qual dos dois era o pai. Lembra disso? Eu lembro que na época os meus alunos perguntaram muito sobre isso, e eu falei: não vai dar para diferenciar, a não ser que algum deles assuma quem é o pai da criança. Foi aqui em Goiás mesmo. Foi aqui em Goiás que isso aconteceu. Ó, tudo bem? Então, aula com fofoca. Eu espero que ninguém conheça ninguém dessa família, né? Porque senão eu tô aqui falando a família dos outros, né? Vamos lá, então. Pessoal, essa aula, ela vai ficar gravada, tá? Então, depois eu vou disponibilizar o link para vocês. Dessa aula certinho, e vocês vão conseguir ouvir ela toda novamente, tá? Eu não lembro onde foi. A Cláudia tá falando que foi lá em Aparecida. Eu não sei, não lembro o local, mas a Cláudia tá falando, eu acredito. Ó, vamos lá então. Próxima questão, questão 10. A figura ilustra o momento do início da fusão de dois núcleos de células reprodutivas humanas sem anomalias. Observa, dá uma olhadinha para você ver, olha de perto como que é bonitinho esse processo. Vocês estão vendo que tem duas bolinhas, uma próxima da outra? Significa que o núcleo de uma célula está chegando, o núcleo, né, do espermatozoide que acabou de entrar no óvulo está chegando próximo para eles fazerem isso daqui e fundir e virar uma única célula, um único núcleo, desculpa. Então, olha que legal. Eu tenho um núcleo chegando próximo do outro núcleo, o núcleo do espermatozoide chegando próximo do núcleo do óvulo. E os dois vão se fundir, formando um único núcleo. Aí a pergunta é: o número de moléculas de DNA presente em cada núcleo é? Ué, é fácil? Essa é fácil. Se os núcleos do espermatozoide e do ovócito ainda não se uniram, ainda eles têm metade do material genético. Se é metade do material genético, exatamente, as meninas estão respondendo aqui, ó, exatamente. Cada um deles tem 23, tá? A Rayane tá falando que eu errado na hora da questão, né? Pode acontecer. Então, foco na hora da questão. Então, ele está perguntando: o número de moléculas de DNA presentes em cada núcleo é? Olha para você ver, os núcleos estão separados. Olha que foto bonita. Os núcleos ainda estão separados. Se estão separados, 23 desse, 23 desse. Quando se unirem, 46 no final. Certo? Essa é facinha, né? É legal, só tem que tomar cuidado na hora que estiver lendo a interpretação. Porque aí, como ela é fácil, a gente tem que ler direitinho. De boa? Posso continuar para a próxima? Essa é legal, tem até uma fotinha, né? Que dá para a gente ver bem bonitinho o óvulo. Então, ó, vamos para a próxima. A próxima já é uma questão. O que que eu vou recomendar para vocês? Deem um print na tela do computador, na tela do celular, que eu coloquei aqui os dois processos com tudo bonitinho para a gente discutir, tá? Nessa daqui. Ó, a Cláudia tá falando, retratando. Foi em Cachoeira do Alto, a Cachoeira Alta, em Goiás. Tá, obrigado, Cláudia. Então a gente sabe que realmente foi em Goiás, tá? Então, vamos lá. E a Rayane tá perguntando para alguém tirar o print e mandar lá no grupo depois. Então, a questão 10, ela era uma questão aberta, uma questão para escrever. A questão 10, ela fala o seguinte, ó.
O processo de fecundação é comum à maior parte das espécies animais, e na espécie humana foi uma das coisas mais estudadas por centenas de anos. A partir do conhecimento e de pesquisas, desculpa, descreva as etapas desde a entrada do espermatozoide no canal vaginal até a fecundação, descrevendo o tempo e o maior número de características possíveis sobre o gameta. Então vamos lá. Eu coloquei imagens, mas eu vou explicar. Essa aula vai estar disponível para vocês até o final do semestre. Então, quando vocês forem estudar de novo, pode voltar, pode ver a correção das atividades, pode ver tudo. Então, eu vou aqui mostrando a gametogênese e mostrando o espermatozoide e o óvulo, mostrando esses dois, e aí eu vou, então, explicando quais são todas essas características que eu falei, tudo bem? Então, vamos lá, calmamente eu vou explicar aqui. O que que acontece? Tanto o óvulo quanto o espermatozoide passam por um processo chamado gametogênese. Para formar os gametas, é necessário que essas células passem por um processo de meiose, tá? Então, essa questão aqui, ela era questão de escrever, né? Então, eu vou falando o que que deveria ter nessa resposta. E aí depois você confere, assiste a aula de novo, né? Vê se a sua resposta está completa, tá bom? Então, nós estamos fazendo uma correção aqui, Andréia. Até quando a gente puder, né? Tiver que ficar nessa daqui, nós vamos ter que fazer online para nossa segurança, né? Então, vamos lá. Continuando aqui, então. O que que acontece, então? Nós temos aqui a formação dos gametas, que é o processo de gametogênese, que vai formar tanto o espermatozoide quanto o óvulo, tá? Ou o ovócito secundário. O que que acontece na formação desses dois? Esse processo de gametogênese, ele acontece em diferentes etapas. Lembra que no homem, ele acontece todas as vezes que o homem é estimulado, ou seja, o espermatozoide, ele é sempre produzido recentemente, e o óvulo, ele sempre vai ser produzido durante o processo embrionário da mulher. Então, quando a mulher ainda está lá na barriga da mãe dela, os óvulos vão ser formados e depois ele passará pelo processo de amadurecimento. Então, de forma geral, era isso que eu queria que vocês colocassem, tá? Que o espermatozoide tem essas características e o óvulo tem aquelas características. Agora vamos falar do processo de fecundação. Para a fecundação, é necessário, isso se for de forma natural, sem auxílio de técnicas laboratoriais, tá? O espermatozoide é depositado no canal vaginal feminino e, por ter capacidade de natação e por ter o líquido espermático que é liberado junto com ele, ele consegue nadar até chegar ao encontro do ovócito secundário maduro. Como que vai ser esse processo? Lá na questão de cima a gente respondeu. Ao ser liberado no canal vaginal, ele vai passar pelo colo do útero, logo depois ele passa por dentro da cavidade uterina e sobe as trompas uterinas, né? Nas trompas uterinas, ele nada até encontrar o ovócito, onde ele vai então fazer o processo de fecundação. Agora vamos falar dos prazos, que eu pedi para colocar aí algumas características de dias, né? O espermatozoide, ao ser depositado no canal vaginal, ele tem até 3 dias de vida para encontrar o ovócito secundário maduro, né? Então, esse é o tempo de vida que ele tem dentro do canal feminino até ele encontrar esse ovócito secundário maduro. Se ele não encontrar esse ovócito secundário maduro, ele perde capacidade de natação. E ele vai ser degradado rapidamente, ele morre rapidamente, tá? E depois ele vai ser eliminado com resíduos da menstruação, como por, né? Por exemplo, o resíduo da menstruação. Então, essa estrutura ou esse processo, ele é bastante simples nessa questão. Você ia falar algumas características do espermatozoide, falar algumas características do ovócito e depois explicar brevemente sobre a fecundação. Todo mundo entendeu? Todo mundo conseguiu acompanhar meu raciocínio? Professor, eu não coloquei tudo isso na atividade que eu te mandei.
Não tem problema, você pode voltar lá na sua atividade e anota o complemento, coloca mais características. Professor, eu preciso repostar, eu preciso te enviar depois tudo com as respostas completas? Não, não precisa. Anota aí no seu caderno, se você já me enviou, todo esse complemento bonitinho que eu acabei de falar, para ficar como suporte de estudo para você, tá bom? Não precisa reenviar para mim. É, então a resposta dessa está mais ou menos no texto que passou no quadro, né? Tendo falar... Isso, exatamente, Giovana. Ele está bem lá no naquele textinho que eu passei no quadro falando sobre o processo de fecundação. Perfeito. Pode responder mandando seu privado os dados que eu mandar porque é mais fácil para mim. Andréia, se ficar mais fácil, pode, tá? Aí você responde no caderno e manda uma foto do caderno no privado. Para ficar mais fácil ainda, se você conseguir mandar no e-mail, no meu e-mail, pode mandar no e-mail também. Pega a foto, anexa e manda no e-mail. Pode ser também, qualquer um dos dois, tá bom? Ah, tá. A Giovana falou que estava bem explicado, só falta o tempo. Então, aí depois adicionem o tempo, tá? Que o espermatozoide tem no máximo até 3 dias para conseguir encontrar o ovócito. Não encontrou? Rodou, já era. Não vai ter mais fecundação, só no próximo mês, tá bom? Então, vamos lá para a próxima questão. Deixa eu só mostrar aqui então essa imagem que eu separei aqui. Tinha até esquecido que eu tinha separado essa imagem para vocês. Dá uma olhada que aqui nós temos o desenho do colo do útero, o interior do útero, as trompas uterinas e aqui o ovário, tá? Dá uma olhada que o espermatozoide ele tem todo esse caminho para percorrer. Colo do útero, vai passar para dentro do útero. Passa pelas trompas até aonde ali está escrito fecundação. Tudo bem? Então aqui eu deixei essa imagem, né? Na verdade eu coloquei essa imagem só para ficar bem mostradinho para vocês qual é o caminho que ele tem que percorrer. Ó, Amélia, nessa questão eu tinha pedido para colocar qual era uma algumas características do espermatozoide, algumas características do óvulo ou do ovócito e como que acontecia o processo de fecundação, tá bom? Então, por isso que eu falei um pouquinho da gametogênese, que é o processo de formação do gameta, tanto do espermatozoide quanto do óvulo, e depois eu expliquei quanto tempo que o espermatozoide fica vivo, né, que são até 3 dias, quais são os locais que ele tem que passar até atingir o óvulo. Então, na verdade, essa questão eram três tópicos: falar um pouquinho da formação do espermatozoide, falar um pouquinho da formação do ovócito e falar um pouquinho do processo de fecundação. Ficou mais claro? Então tá. Tá. Se não entendeu alguma parte desse processo, pode perguntar, tá bom? Não precisa ficar com vergonha, não. Pode perguntar que eu respondo para vocês. Então vamos lá. Vou passar para a próxima, tá? Que já são 10 horas também, senão eu não libero vocês. Ó, a questão 12. Ah, tá, pode deixar, Cláudia, eu vou falar as dicas. A questão 12 fala o seguinte, ó. Após a fecundação, podemos observar o aumento e formação de uma nova célula. Pesquise e indique qual célula é essa, formada a partir da fecundação, assim como suas características genéticas, posição no corpo feminino, função e importância. Eu coloquei essa imagem aqui para ficar um pouco mais claro para vocês entenderem. Qual célula é formada após a fecundação? É uma célula chamada zigoto, que é essa célula ovo. Então dá uma olhada, ó. Eu tenho um ovócito secundário, eu tenho a fertilização, eu tenho o núcleo do óvulo, o núcleo do espermatozoide, e aí tem a formação do zigoto. Quais são as características desse zigoto, né? As características do zigoto são, primeiro, se você quiser dar um print aí, pode dar um print para depois conferir sua resposta. O zigoto é uma célula grande e rica em nutrientes. Essa célula é responsável por formar todo o nosso organismo, porque ela vai se dividindo e vai formando outros grupos de célula que vão formar todo o nosso organismo. É uma célula diploide. O que é diploide? Tem todo o material genético que veio do espermatozoide, que veio do ovócito. Então, é uma célula diploide, pois se formou da união de duas células haploides, que é o espermatozoide e o ovócito. É uma célula totipotente. Eu acho que eu não tinha comentado com essa palavra com vocês em sala de aula.
O que é uma célula totipotente? É uma célula que tem capacidade de se replicar, ou se dividir, ou se diferenciar em qualquer célula do tecido humano, tá? Então, esse zigoto, ele é uma célula extremamente eficiente. Por isso que nós chamamos de totipotente, porque ela consegue diferenciar em todos os tipos de célula do nosso corpo, tá? Por isso que a partir do zigoto, nós vamos ter o desenvolvimento de toda a estrutura do embrião. Então vamos lá, de novo. Qual que é a célula? Zigoto. Quais são as características? Essas daí que eu acabei de falar, tá? Então, essas características básicas do zigoto, vocês deveriam ter pesquisado, né? Então, professor, você só citou o zigoto em sala de aula. Só citei. Então, uma coisa que eu tinha colocado nessa atividade para vocês era para pesquisar sobre quais são as características do zigoto. E aí, vocês conseguiram encontrar quais são essas características do zigoto que eu acabei de comentar aqui agora para fazer a atividade? Foi fácil? A Vanessa falou que sim, a Graziele também falou que sim. É um conteúdo bem fácil da gente achar, né? Um conteúdo bem tranquilo da gente achar. Então, o que é que eu queria nessa questão? Que vocês falassem sobre a característica do zigoto. Tudo bem? Pessoal, então, nós terminamos a nossa aula por aqui. Se alguém tiver alguma dúvida, pode perguntar, pode fazer a pergunta aí, tá? O que que acontece? Vamos lá, então. Eu falei para vocês que eu ia. Ah, tá. O que é uma célula totipotente? Uma célula totipotente é uma célula que tem a capacidade de se dividir em todos os tipos de célula do nosso corpo. Então, uma célula totipotente, que é esse zigoto, é uma célula com alta capacidade de replicação. Tanto que ela vai começar a dividir várias vezes para formar as estruturas, as próximas estruturas que nós vamos ver na próxima aula, que é blástula, que é mórula, blástula, gástrula, tá? Que eu vou explicar perfeitamente para vocês depois. Então, o que que acontece? Essa célula totipotente, dependendo do estímulo que você der para ela, ela pode se transformar em uma célula óssea, ela pode se transformar em uma célula muscular, ela pode se transformar em uma célula da pele, ela pode se transformar em neurônio, tá? Por isso que essa célula, que é o zigoto, é uma das células que ela tem mais estudos sobre ela em relação ao processo de célula-tronco, né? Lembra da célula-tronco? Tem estudo com célula-tronco? O que que é uma célula-tronco? A melhor célula-tronco de estudo que tem é essa que é o zigoto. O nosso corpo, depois que ele é formado, ele perde capacidade de restaurar alguns grupos de célula. Por exemplo, quando existe alguma lesão neuronal, né, a gente perde neurônio, os neurônios do nosso corpo não se multiplicam novamente. Por isso que quando uma pessoa lesiona a coluna ou lesiona o pescoço, ela vai ficar paraplégica, tetraplégica. Por quê? O prolongamento do neurônio, que nós conhecemos como axônio, né, ele não tem capacidade de multiplicar. Então, o que que eles fazem com essa célula-tronco, que é uma célula totipotente? Existem outros tipos de célula-tronco no nosso corpo, tá? Então, em resumo, a alta capacidade de multiplicar e diferenciar em todos os grupos. Exatamente, isso daí. Exatamente, esse é o resuminho. Então, só para finalizar, o que que acontece? Essa célula-tronco, o estudo da célula-tronco, ela vai fazer o quê? Vamos supor que a pessoa lesionou a coluna. E nessa coluna aqui que ela foi lesionada, o neurônio e o axônio não replica mais. O que que os estudos ou cientistas tentam fazer? Essa célula, que é um zigoto, ela é a célula mais potente que existe em processo de replicação. E os cientistas tiveram altíssimos graus de estudos positivos em que eles pegam uma célula dessa, que é um totipotente, como, por exemplo, um zigoto, né? Ou uma célula derivada desse zigoto, nos primeiros dias de fecundação, e eles estimulam ela com algumas substâncias químicas dessa região, que é uma região de axônio ou de neurônio. E essa célula tem capacidade de se replicar e formar axônio. Por isso que em algumas pesquisas médicas, as pessoas voltaram a andar. As pessoas tetraplégicas que não tinham movimento do pescoço para baixo voltaram a ter movimentos, porque essa célula consegue se replicar em qualquer célula do corpo humano, inclusive neurônio, tá? Então, a gente vai discutir isso um pouco melhor em sala de aula, mas é isso que a Giovana acabou de falar. É uma célula que tem capacidade de diferenciar em todas as células do corpo, tá? Então, vamos lá. Só para
deixar uma dica aqui no final, que a Cláudia pediu, falou que está com dificuldade de estudar em casa. O que que acontece? Em casa, Cláudia, é necessário que a gente siga algumas regras para estudar em casa. Uma delas é, como o seu corpo. Andréia, ela vai ficar gravada, tá? Eu vou mandar o link para vocês lá no Google Classroom e também lá no grupo do WhatsApp, tá bom? E aí depois você pode assistir ela completa sem problema. O que que acontece então, Cláudia, quando você fica em casa? Em casa, a gente tem a mania, na verdade, né? O benefício do conforto. Então, você está em casa, você tem seu sofá, você tem sua cama, você tem a geladeira, então você está confortável em casa. Para que você consiga trabalhar em casa sem ter distração, primeiro você precisa de um local em que você consiga estudar, em que, primeiro, não tem grande movimentação de pessoas, né? Então, você vai para o quarto, né? Ou você fica na área enquanto o pessoal está todo mundo dentro de casa. E você tem que pedir colaboração também. Falar, pessoal, não me atrapalhe, estou em momento de estudo. Outra coisa é que você, normalmente, o seu cérebro já está acostumado a estudar naquele horário. Então, se você tem aula de manhã, ele está mais acostumado a focar de manhã. Se você tem aula à noite, ele está mais acostumado a focar à noite. Então, continuar estudando no mesmo horário é uma coisa boa, porque o seu cérebro já está acostumado a estudar naquele horário, tá? Uma outra coisa ruim que nós temos em casa e na sala de aula também, que não deveria, é isso daqui, ó, celular. O que que acontece? Uma dica é, deixe sempre o celular desligado ou longe de você no momento que você estiver estudando. Então, você vai separar. Ah, eu quero estudar hoje o conteúdo do Juan. Então, você vai lá e separa 40 minutos para estudar meu conteúdo. Fica longe do celular. Deixa desligado, longe de você, e pense na sua cabeça. Eu tenho apenas 40 minutos para estudar o que o Juan passou. Então você vai se focar, você vai concentrar naqueles 40 minutos que você tem ali. Tudo bem? Então essa. André está falando que o tempo está curto para estudar, trabalhando todos os dias, 12 horas. Eu estou com dificuldade para estudar também, André, porque eu estou fazendo coisa de sala de aula e online, então tá complicado, né? Então, uma dica boa para Andreia, que tá tendo pouco tempo para estudar, o que que ela pode fazer? Procurar resumos. E aí, isso é a outra dica, a próxima que eu ia fazer para vocês. No primeiro momento que você está estudando aquele conteúdo, faça um resumo. Esse resumo que você acabou de fazer, amanhã você não precisa estudar todo o conteúdo de novo. Você só vai ler o resumo, tá? Então, Andréia, se você tiver alguns resumos no caderno, ou se algum colega seu fizer resumo, pede para o seu colega para ele te mandar um resumo. Mas o importante, ou talvez o mais adequado, seja que você tenha um tempinho para fazer o seu próprio resumo. Ah, eu fiz o meu resumo. Ok. Então, a próxima vez que você for estudar, não precisa estudar tudo de novo. Você vai estudar só o resumo. Se você esqueceu alguma coisa daquelas ali, aí sim você estuda só aquele ponto específico, tá bom? Depois, na próxima aula, eu posso dar mais algumas dicas de estudar em casa, que é difícil, a gente demora, né, ter esse foco para estudar em casa, mas tentem seguir essas dicas e aí semana que vem vocês me falem de novo, que aí eu passo outras dicas para vocês, tá bom? Pessoal, o que que vai acontecer? Amanhã ou depois eu vou colocar numa próxima aula curtinha de 10 minutos e mais uma atividade pequena também, de mais ou menos umas 10 questões, tá bom? E aí na próxima terça-feira, à noite também, a gente se reúne de novo para responder, tá bom? Então, muito obrigado pela presença de todos. Eu que agradeço vocês, gente, pela compreensão, né? Nós estamos passando por um momento muito difícil, tanto os professores quanto os alunos, né? Porque a gente está se adequando nesse período que nós temos que ficar em casa e que a gente tenha menos perda possível para todo mundo, tá? Então, eu espero que todos tenhamos aí um período de estudar em casa que tenha um rendimento bom. Então, eu estou aqui para ajudar vocês. Qualquer coisa, vocês podem me mandar recado, tá? Então, amanhã ou depois, a atividade está lá no Classroom. Por favor, entrem para conferir amanhã ou depois se ela está lá. Tudo bem? E depois eu vou subir o link também dessa aula, para quem não assistiu, para a tela completinha para vocês assistirem lá depois, tá? Gente, muito obrigado pela presença de todos, tá? Até mais. Até semana que vem. Vou parar a nossa gravação aqui, para conseguir deixar essa aula salva para vocês.